Bom dia, amores! Eu tô assim, gente, porque olha lá embaixo. Vocês estão vendo? Tudo branco. E eu vou lá filmar um pouquinho pra vocês. Botei essa touquinha aqui porque tá muita neve. Vamos lá, então, mostrar pra vocês como que tá. Eu vou até ali o mercadinho porque eu vou comprar alguma coisa pro almoço. Eu nem ia almoçar em casa hoje, que hoje eu trabalho, mas não teve como trabalhar. Então vou levar vocês comigo, hein? Tem que ter muito cuidado nas escadas, porque tá cheia de neve. Olha só, que medão. Ai, meu negócio da câmera. Ai, meu Deus. Olha aí, galera. Eu vou ter que tentar tapar um pouco. Olha como é que tá a situação aqui. Olha aqui. Olha só, o pessoal tá tirando a neve ali, ó. Olha a situação da pessoa. Nossa, eu vou tentar ir até ali no final da rua. Nossa, tá menos 5 graus. Demais, demais. Acho que foi a pior neve que eu peguei aqui até agora. Nossa, mãe. Coisa de outro mundo. Mas vamos lá. Então, gente, tava aberto aqui o mercado. Ó. E tá assim, ó. Eu não sei se eu vou conseguir gravar muito, porque tá entrando neve na câmera, né? Mas olha só. Hoje estamos assim. Além de estar nevando muito, tá ventando muito. Então, você leva uma surra da neve assim no seu rosto. Eu tava vindo pra cá, tava fazendo uma live. Nossa, me deu uma surra. Vamos lá, que vocês querem ver a rua, né? Ó, todo mundo com pá, tirando a neve de dentro das coisas, tá vendo? Olha lá. Olha, coitados. As coisas estão geladas aí, ó. Nossa, por um minuto eu achei que a chave lá de casa tinha caído. Olha só. Parece aqueles filmes, né? Parece filme, gente. Que coisa. Nossa, tem que olhar meu carro. O carro deve estar. Ixi, bateu ali, ó. Ah, por isso que eu não fui trabalhar, tão vendo? Já pensou? Eu não tenho pneu de neve. Tudo bem que meu carro tem. Sei lá, é bom pra neve. Nem sei o que ele tem, que o Marcos fala. Mas. Eu pego uma estrada de 40 minutos pra ir trabalhar. Eu não ia, né? Gente, acho que aqui tem um. Acho que aqui tem um negocinho. Olha lá, os carros não conseguem nem sair. Sei. Olha lá. Peraí, deixa eu andar aqui. Olha, esse aí não tá conseguindo subir, tá vendo? Olha lá, esse que é o perigo. O pessoal não consegue. Ele tá, esse aqui tava empurrando aquele ali, ó. Tão vendo? Como tá a situation? Assim, ó. Olha lá, ele tá tentando ir. Mas o carro dele não tá indo, não. Tá rodando, olha lá. Esses são os perigos da neve, gente. Aí a caminhonetona ali já vai melhor, né? Que ela deve ter tração, essas coisas. E ó.
E eu continuo, e eu tô aqui mais ilhada que nunca, né? E meu celular acabou a bateria. Eu tava fazendo uma live no Facebook pra vocês. Meu celular acabou a bateria. Que saco. Caixinha do correio. Tão vendo, gente? É complicado. Aí é lindo, né? Ah, o mercadinho tava aberto. Acho que eu falei pra vocês que eu ia lá, né? Aí, ó. Pra tirar. É lindo. Mas isso aqui vai dar um transtorno. E vai levar até 4 horas da tarde, pela previsão. E são 11 da manhã. Então vai demorar um pouquinho ainda. Pra, ó. Olha como tá, gente. Tomara que eu não leve um tombo aqui. Olha onde tá a neve nos carros. Olha só. Da neve. E o vento tá forte pra caramba. E vamos andar. Não tem ninguém na rua, só eu e o pessoal que tira a neve, eu acho. Mas brasileiro, quando vê neve se lambuza, né, gente? Eu não ia deixar passar isso, né? Até parece. Vamos lá. Uma coisa que aqui começou a chover, liga o farol. Começou a nevar, liga o farol. Olha. Olha aqui, gente, onde está a neve na minha bota. Ó, estão vendo? Olha só. Vamos olhar meu carro. Gente, meu cabelo congelou, olha aqui. Olha aqui, não entendendo. E minha maquiagem borrou. Olha só, tô toda borrada. Até que o carro não tá tão. É, mas a garagem tá. Mas olha aqui, ó. Cadê meu carro? A gente tem que dar uma limpada no carro, porque se isso acumular, o Marcos vai ficar pior ainda. Vamos lá. Pelo menos achar meu carro, né? Olha só. Olha. Olha tanto. Oh, meu Deus. Ai. Oh, Jesus. Um lugar muito frio, um lugar muito calor. E a vida é assim, né? Oh, senhora. É, ainda bem que eu não fui trabalhar, gente. Como é que eu ia voltar pra casa? Não ia ter como, né? Isso aqui vai piorar ainda. Ai, pelo menos. Limpar aqui, ó. Caramba! É muita neve. Pensei que fosse ser tanto. Ai, até cansou minha mão. Olha aí. Caramba, deixa eu desligar. Olha, olha esse beirinho. Parece Natal, né? Olha como é que tá aqui, gente. Tirei um pouco ali da neve do meu carro. Olha. Gente, eu tinha que mostrar isso a vocês. Olha o gramu da neve agora. Olha aqui, peraí, deixa eu entrar no banheiro. Gente, meu cabelo congelou. Olha aqui, minha maquiagem escorreu toda. Eu passei um rímel, olha só. Ele não era prova d'água e eu tomei aquela nevada na cara. Olha, olha o estado da pessoa que foi dar uma voltinha na neve pra gravar pra vocês. Eu mereço um joinha nesse vídeo, hein, gente? Meu Deus do céu, eu tô parecendo a Cristiane F. 300 drogado prostituída, olha isso. Meu Deus do céu, gente.
Meu cabelo, gente, ele congelou, ele tava gelinho. Se fizesse assim, até que ele quebrava. Eu vou tomar um banho agora. Olha, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, hein? Eu vou acabar esse vídeo assim pra vocês. Gente, vocês estão entendendo? É muito glamour. Olha que coisa mais linda. Que mulher linda. Ai, como eu te amo. Beijo. Gente, sério, olha só isso. Meu Deus do céu. Bom, espero que vocês tenham gostado desse vídeo um pouquinho lá. Gente, não dá nem pra gravar direito, porque era tanta neve na minha câmera. Eu falei, vou ficar sem câmera, né? Não posso. Beijo pra vocês. Se gostaram, deixa aquele joinha. Claro que vocês gostaram, né? Olha a minha situação. E não se esquece de se inscrever no canal. E não se esquece que aqui todos os dias tem vídeo de segunda a sexta, às 10 da manhã, horário de Brasília. Beijo. Tchau.